Nesse vídeo você vai aprender a vender de forma correta como afiliado com o YouTube. Fala, empreendedor, tudo bom? Diogo Mitsuda. Nesse vídeo eu vou mostrar para você na tela do meu computador como você vende de forma correta com canais no YouTube. Se você está vendo aí na tela do meu computador, uma pessoa veio falar comigo e me perguntou sobre como se vende com canais de nicho na internet. Daí eu expliquei certinho para ele e também vou explicar para você nesse vídeo como você fazer da forma correta trabalhando com canais no YouTube. Então, se você já gostou desse vídeo aí, deixa seu like embaixo também. E se você não é inscrito no canal, já se inscreva também. E lembrando, tica o sininho cinza ao lado. Bom, como vocês estão vendo aí na tela do meu computador, a pessoa veio falar comigo e falou assim: boa noite, Diogo, estou seguindo seu canal e como todos tenho dúvidas, né? O canal no YouTube tem que falar de cada nicho? Aí eu respondi pra ela e vou falar aqui pra vocês. Sim, tem que falar com um nicho específico. Não falo pra você começar a falar de um nicho geral, digamos assim, vamos pegar aqui o mais conhecido, de emagrecimento. Não fala apenas que a pessoa queira emagrecer, mas pegue um nicho específico. Por exemplo, dou aqui sempre esse exemplo aí, porque é um exemplo que sempre vem na minha mente. Seria mamães que, após o parto, queiram emagrecer. Isso é um nicho muito pequeno, porém muito responsivo. É uma dor muito forte e que as mães elas buscam métodos voltados apenas para elas, que funcionem, porém não atinge o seu bebê, né? Porque muitas coisas atingem na alimentação quando é repassado para ela, quando ela vai fazer mamar, né? Para o seu neném. Então tem que ser uma alimentação um pouco mais específica, tá? Então é um nicho muito mais nichado, né, que você tem que trabalhar. Então vamos lá então, vou mostrar para você aqui na tela do computador três exemplos de como você vai ter que trabalhar fazendo isso, tá? Bom, aqui tem um produto que eu vou mostrar para você, que seria o Turbo Milhas, né? Que seria de viagens com milhas de cartão de crédito e tudo mais. Eu não vou falar muito sobre o produto, mas vou mostrar aqui o canal. Aqui é um canal já conhecido, né, do produtor João Pedro aí, que até mesmo, se você tá me assistindo, João, forte abraço para você aí também. Aqui é um canal dele, que ele gosta muito de viajar, e ele fez o hobby dele como se fosse também um negócio dele. Então ele indica um produto sobre viagens de milhas. Então aí, ó, ele tá mostrando vários vídeos falando apenas de milhas, viagem, ele mostra locais e tal, e depois ele indica a pessoa na descrição do vídeo para ela poder clicar e depois ela comprar o curso, que no caso é o do próprio João também, né? Mas também o curso de milhas, para ele poder estar viajando com milhas, aproveitar o seu cartão de crédito e assim praticamente não pagar nada viajando com milhas. Outro exemplo também de um outro produto seria o casamento de sucesso. Essa é uma dor muito forte também que muitos casais enfrentam aí no casamento e eles que querem melhorar o seu casamento também. Então eu achei um canal no YouTube também, ele é um pouco novo, porém, olha só, é bem legal assim, sabe? Eu gosto de pegar canais novos porque você dá pra poder ver que a pessoa tá evoluindo, né? Então aqui, olha, ele colocou alguns vídeos, só que é claro, ó, por exemplo, deixa eu verificar aqui, 6 meses, 6 meses, 5 meses... 4 meses. Eu oriento para você que está começando com o canal no YouTube focar em apenas um canal, tá? Pegue, por exemplo, se você começou com esse daí de casamento, você pega e faz vários vídeos, pelo menos pega firme, sabe? Faz um vídeo por dia, coloca 30 vídeos em um mês. Por quê? Porque o YouTube, ele entende que o seu canal vai ficar muito responsível, tá? As métricas do YouTube, ele entende que muitas pessoas estão visualizando e o seu canal tem uma constância, ou seja, você posta vídeos constantemente. Então, esse canal aqui, até que tem um conteúdo legal, ó, as miniaturas, thumbnail, tá legal, porém, eu digo que esse canal poderia ser melhor, porque ele poderia ter postado mais vídeos, né? Porque até mesmo, ó, 6 meses atrás ele postou só isso daí, no caso, o último vídeo foi em 4 meses atrás, né? Ele podia estar ganhando mais dinheiro com o YouTube se fazer vídeos como esse, assim, de relacionamento, né? De casamento e como melhorar o casamento. Então, uma dica pra vocês também, como eu falo, eu sou especialista em YouTube e eu entendo que a pessoa tem que fazer mais vídeos, digamos, um vídeo por dia. Eu sei que é um pouco cansativo, só que pra quem que tá começando, acho que um vídeo por dia não é tão cansativo assim, tá? Eu mesmo, por exemplo, tive momentos que eu tava trabalhando e eu fazia 2, 3 vídeos por dia, entendeu? Hoje eu tenho mais canal no YouTube e eu tenho que fazer um monte de vídeos. Então, pra quem que tá começando, acho que é um pouquinho mais fácil, tá? Então, vamos para o próximo vídeo, pro próximo produto também, pro próximo canal. Esse aqui é um produto de antes, né, de emagrecimento, eu falar, de poder engravidar, na verdade,
E na verdade é um frasco, existe outros também, outros combos aí com 3, 4, 7 frascos, uma coisa assim, bastante. Porém, é um produto para engravidar, né? Também para homem também, aumentar a sua testosterona também. Porém, eu vou mostrar aqui também na tela do computador. É um canal voltado para engravidar, tá? Ó, mulheres que querem engravidar, ó. Ela mostra conteúdos aqui, ó. As thumbnail, as miniaturas, é muito legal também, muito chamativo. Então, a pessoa falou aqui, ó, quero engravidar, o próprio canal também fala, é muito importante você colocar também o canal voltado ao interesse do nicho, tá? A pessoa vai colocar, quero engravidar, no YouTube ou no Google, vai aparecer algumas recomendações desse vídeo aí também. Então, a pessoa criou conteúdos e colocou, né, eu já verifiquei todos eles, tá, pessoal? Ó, vou abrir um aqui pra vocês, ó. Vamos abrir esse vídeo aqui, ó. Olha, ela vai falar um pouco mais, tá, sobre o produto, e depois aqui, ó, ela orienta a clicar aqui, ó. Esse daqui na verdade foi de 21 dias. Deixa eu pegar aqui um outro vídeo aqui. Vou pegar aqui, ó. Canal de engravidar. Esse aqui tá falando de dieta, ó. Já fugiu um pouco, na verdade, olha só aí, ó. Fui tentar ajudar esse canal aí, ó. Já vi que aqui, ó, antes. Tá vendo, ó? Ele vai indicar provavelmente esse canal de gravidez. Olha lá, Andes, tá vendo, ó? Vamos ver se é o mesmo produto que eu tô indicando, que eu mostrei aqui pra vocês. É esse mesmo. É, eu mostrei um vídeo aqui atrás, ó, que viu, ó, o que a pessoa fez foi errado, tá? Eu não indico muito você fazer isso. A pessoa colocou dieta aqui no meio do negócio de engravidar. Ela tentou aproveitar o seu canal para poder vender. Eu não indico muito, tá, você fazer isso, vender um produto totalmente fora do seu nicho. Porém, eventualmente pode acontecer que você poste. Por exemplo, ela postou aqui um de 21 dias, né, de emagrecimento. Deixa eu verificar aqui, ó, 2 dias atrás, ó. Mas aqui tem uma constância, ela tá fazendo correto, tá vendo, ó, já tá. Poderia ser mais, tá, poderia ter mais vídeos aqui, ó, poderia ser muito mais. Porém, ela teve um pouco mais de constância e é um canal voltado para gestante, engravidar. Então é um canal nichado, digamos assim. Só essa parte aqui que eu não concordo muito, porém pode ser que aconteça vendas também, tá? Mas é interessante ela não ficar postando produtos de outro nicho, porque as pessoas que estão inscritas nesse canal vai entender um pouco meio errado, aí vai pensar que a pessoa só está querendo vender e não vai querer comprar dela e, pelo pior das hipóteses, vai querer sair do seu canal, né? Então é interessante você apenas postar conteúdos referente ao nicho, tá? Se quiser falar de 21 dias, dieta de 21 dias, né? Cria outro canal e começa a fazer a mesma coisa que isso, tá? Então é mais ou menos dessa forma que você vai ter que fazer também, tá, ok? Bom, esse aqui foi um vídeo mostrando pra você, até respondendo a pergunta do nosso amigo aqui, ó, que ele falou aqui sobre como ele criar um canal de nicho, tá? Se realmente tem que criar um canal apenas de um nicho. Como falei, vamos recapitular aí, ó. Você tem que criar cada canal para cada tipo de produto. Na verdade, não para cada tipo de produto, mas para cada tipo de nicho. Porque existe um nicho que você pode indicar vários produtos dentro do nicho. Por exemplo, acredite em engravidar. Ele indicou antes. Tem outros produtos também para engravidar. Então, ele pode indicar também esses produtos de engravidar, tá? Então, esse aqui é um exemplo claro que você não pode fugir. Que é igual, por exemplo, eu vi lá um canal, nesse mesmo canal, que a pessoa acabou postando um produto de emagrecimento, né? De certa forma, assim, ela postou uma vez, mas não seria interessante você ficar postando direto, tá? Foque no nicho. Se você quiser trabalhar com outro nicho de emagrecimento, crie outro canal e faça de emagrecimento. Não faça como ela fez, assim, postou um vídeo lá, nada a ver, sobre um determinado produto lá, que não é dentro do nicho dela, tá? Mas provavelmente ela vendeu também, mas eu não indico muito fazer isso. Então, esse aqui foi um vídeo explicativo, respondendo a pergunta do nosso colega aí também, que acabou perguntando pra mim sobre YouTube, qual a melhor forma de trabalhar também. Já falei, vou gravar um vídeo sobre isso daí, eu recebi ontem, se eu não me engano, eu respondi hoje. Falei, cara, vou criar um vídeo aí pra galera também, tá? Então, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, e se você gostou realmente, deixa seu like embaixo também. E se você queira também vender todos os dias como afiliado, e ou até mesmo em menos de 24 horas, eu estarei deixando um e-book gratuito para você aqui na descrição, para que você possa vender como afiliado, tá, ok? Esse e-book é gratuito para que você possa vender todos os dias também, aprender a vender como afiliado. Então, vou deixar aqui na descrição um e-book gratuito para você dar seu primeiro passo como afiliado ou até mesmo aumentar mais suas vendas como afiliado. Então, eu fico por aqui. Um forte abraço, Diogo Mitsuda. Fico com Deus. Tchau, tchau.